Alô, som? E aí, pessoal, beleza? Primeira live do dia. Agora, praticamente 8h41 da manhã, beleza? Então, nossa, esse domingão eu não consegui fazer live, galera. Tive que formatar o computador, né? Deu problema técnico no computador. Mas hoje. PC acordou. Quer dizer, eu terminei essa madrugada do PC, então. Partiu live! Galera, não se esqueça, pra você que tá no YouTube, assistindo essa live aqui em formato de vídeo, né? Modo estreia no YouTube. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like no vídeo aí, beleza? No vídeo de estreia, beleza? Pra você que gosta de assistir as lives ao vivo, aqui na Twitch, beleza? E o link das lives, pra você que tá assistindo pelo YouTube, está aqui na descrição, beleza? Então, partiu! Estamos aqui jogando. Vamos jogar hoje pela primeira vez. Eu vou jogar pela primeira vez. O Call of Duty Vanguard, beleza? A versão beta lançou, acho que para o público que não tem que não comprou o jogo ainda, lançou acho que há 2 dias, há 1 dia e meio atrás, beleza? Mas infelizmente por motivos de técnicos eu não consegui jogar ontem, beleza? No domingo. Então, partiu, hein? Vamos aqui a parte gráfica para ver como é que tá, porque eu não sei, né? Como é que tá os negócios aqui? Pelo visto tá de boa. Musiquinha tá envolvente. Espero que no YouTube essa música não dê copyright. Mas tá tudo bem, vamos lá. Como eu não tenho nada liberado no jogo, né? Então, tô jogando pela primeira vez agora. Então partiu. Você quer liberar um negócio aqui? Mais uma. Mata-mata em equipe. Eliminem todos os inimigos. Usem todos os sentidos. Visão, audição, tato, olfato e armas. Estamos com a vantagem. Eles estão com a vantagem. Levei um susto. Rapaz, tô sentindo um leve lag, velho. A liderança é nossa, sem fraquejar. Estamos ficando para trás. Continuem. A liderança é nossa. Inteligência nova pronta para reportar. Caralho, levei um susto. Thank you.
Eu vou morrer porque meu jogo tá estranho. Vou restaurar a aba. Não morri, não. Complicado, jogo frenético desse, o cara fica de camper, velho. Inteligência nova pronta para reportar. Com esse momento. Consegui detalhes. Marcando locais inimigos. Lá vai molotov. Lá vai granada de construção. Lançando granada. Nossa, cara. Puta que. Ah, é sniper, sniper, né, velho? Não tem que reclamar, não. Tinha uma queda de frames aí. Pacote de ajuda do inimigo a caminho. Aqui, véi, com que pode? Vocês estão acabando com eles. O inimigo tem um avião contra espião. O lag tá me atrapalhando, velho. Parece que a mira não vai junto, sabe? Reconhecimento acima. Os desgraçados me prenderam. Pelo menos ganhamos. Estes sim são os soldados que eu conheço. Bom trabalho.
Mata, mata em equipe. Acabe com qualquer inimigo. Essa vai ser forte. Melhor terem se preparado. Lançando granada. Aí, eu senti que tá mais suave agora. A gente levanta. Eles me prenderam! Espera. A liderança é nossa, sem fraquejar. Cara, esse mapa aqui é parecido com do Cold War. Da campanha do Cold War. Parece bem parecido. Outra arma, né? Porque quero testar tudo que eu tô vendo aqui. Estamos liderando, continuem! Lançando concussão! Perdemos a liderança! Continua aqui! Ah, véi! Explodi tanta! Oxê! Você foi desconectado do servidor Vanguard 39. Entendi, foi nada. Tentar de novo. Estranho. Bom, é a versão beta, né? Pode ter problemas. Tenho 2 dias e 7 horas para jogar.
patrulha. Vão lá e garantam o objetivo. Mostrem a que vieram. Eles têm a zona de patrulha. Concussão lançada. Jogando granada de concussão. Não consigo sair daqui. O fogo está muito intenso. Cuidado, granada de concussão. Que tortura. Ih, que doideira, hein? Você não sabe desse cara, hein? Zona de patrulha dominada. Eles têm a zona de patrulha. Defendam a zona de patrulha. O inimigo está com a zona de patrulha. Zona de patrulha dominada. Eles têm a zona de patrulha. Olha o botão que gaste. Reconhecimento hostil no ar. Tem espiões no céu. Uma vantagem. Zona de patrulha é nossa. Sou dois. Eu te vinguei. Eles têm a zona de patrulha. Zona de patrulha é nossa. Reconhecimento hostil no ar. Tem espiões no céu. Zona de patrulha dominada. Não consigo sair daqui. O carro está muito intenso. Você me deve um chefe do Helios. Eles têm a zona de patrulha. A zona de patrulha é nossa. Contato na zona de patrulha. Eles têm a zona de patrulha. Zona de patrulha dominada. Reconhecimento hostil no ar. Tem espiões no céu. Porra, tô preso! Zona de patrulha vazia. Inimigo passando por massa! Contato na zona de patrulha. Zona de patrulha dominada. Eles têm a zona de patrulha. Dá pra seguir.
zona de fartura dominada. O inimigo tá com a zona de patrulha. Mandando concussão. Contato na zona de patrulha. Não consigo sair daqui. O fogo tá muito intenso. Nossa, parece que o boneco só sabe falar uma coisa direito. Contato na zona de patrulha. Rapaz, pensei que o personagem não ia morrer, velho. Trem de bala bexiga. Inimigo soltando fumaça. Achou que eu fosse voltar, né? O inimigo tá com a zona de patrulha. O inimigo tem um avião como espião. Zona de patrulha é nossa. Eles têm a zona de patrulha. Contato na zona de patrulha. Eles têm a zona de patrulha. Peguem a zona, estamos perdendo. Zona de patrulha dominada. Uma baixa sempre me revitaliza. Zona de patrulha é nossa. Inteligência nova pronta para reportar. Baixa tripla. Eles têm a zona de patrulha. Ô, louco! Eles se prenderam! Pouca munição. Zona de patrulha dominada. Recuem e cuidem dos feridos. Eu tô sendo observado. Sim, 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 sim.
Mata, mata em equipe. Acabem com qualquer ameaça. Espero que gostem de desafios. Eu tô sendo observado. Nossa senhora! Ah, velho! Como que pode uma coisa dessa? Não sei se tá travando pra vocês aí, pessoal, mas... Pra mim aqui tá um lag do Zinfa, como se diz. Tá muito ruim. O ruim aqui desse lag aqui... É ruim pra mirar, tá ligado? Tá tendo um desempenho razoável aqui no meu computador. É, pra um beta, né? Não tem que esperar muita coisa, não. O jogo é legal, mas... Só acho que a gente devia investir mais no Cold War. Você ou eu? Ah. O inimigo tem um avião contra espião. Nossa, velho.
Peguei os suprimentos. Eles se prenderam! Estou sendo observado. Lançando conclusão! Ah, é parceiro, velho. Vai tomar no cu. Perdão da palavra. Ele deu um susto à toa. Inteligência nova pronta para reportar. Reconhecimento hostil no ar. Tem espiões do céu, marcando locais inimigos. Tô vendo vocês. Preso! Granada! Ai, minha cabeça tá girando! Inteligência nova pronta para reportar. Ah, vai dar soco na... Deixa eu ver. Tava devendo essa. Tô vendo vocês. Marcando locais inimigos. Isso é uma vergonha! Chega! Não dá mais! Eu não vou pedir desculpa! Caixa de suprimentos aqui! Se esforça. Primeirão.
Baixa confirmada. Eliminem todos os inimigos. Planejem para vencer. Do nada minha mira travou ali, velho, não sei porquê. Diligência nova pronta para reportar. Baixa dupla. Sede de sangue. Bomba planadora pronta para ação. Jogando granada. Lançando concussão. Reconhecimento hostil no ar. Tem espiões dos céus. Baixa dupla. Reconhecimento hostil no ar. Tem espiões no céu. Caixa de suprimentos pronta! Peguei os suprimentos! Morteiros chegando! Sai!
boia inimiga avançando. Porra, tô preso! Oxê! Avançando. Dois coelhos, um pra cajadar. Ninguém me segura. Jogando granada. Pula, carai! Nada! Lançando granada de concussão. Jogando granada. Lançando granada de concussão. Lançando concussão. Pode mandar mais alvo. O recurso preso. Goliath inimiga avançando. Granada!
Podem voltar. O tempo acabou. Não foi nosso dia. Voltem para casa. Dominação! Garantam o objetivo! Hora de lutar a sério! Capturando o Able! Eles estão me seguindo! Me prenderam! Pegando o Able! Capturando o Baker. Dominando o Baker. Charlie está no papo. Não precisa agradecer. Baixa dupla. Perdendo o objetivo, Baker. Inimigo está dominando. Hora de reagir. Inteligência nova pronta para reportar. Able está no papo. Pegamos Able. Baixa dupla. Mandando concussão. Eles estão de olho em mim. Inteligência nova pronta para reportar. Estamos nos aproximando. Marcando locais inimigos. Dominando Charlie. Estão pegando o Able. Pegamos Charlie. Apareçam! Lançando granada de concussão. Você vai viver. Tô na mira deles. Estão pegando o Able. Eles estão me seguindo. O inimigo tem um avião contra espião. Capturando o Baker. Eu tô sendo... Able já era. Pegando o Able. Não te olha em mim. Able é nosso.
atacando, Abel. Lançando a sua voadora. Perdendo o objetivo, Abel. Perdemos, Abel. Lançando granada. Jogando granada. Dominando, Abel. Lançando granada de concussão. Perdendo o objetivo, Charlie. Granada chegando. Lançando granada de concussão. Estão pegando, Charlie. Jogando fumaça. Pegando, Baker. Capturando, Abel. Perdendo o objetivo, Charlie. O inimigo está com controle total. Avançar. Dominando, Abel. Abel garantido. Capturando, Baker. Estou de olho, Abel. Dois pro buraco. 3 inimigos a caminho. Pegamos, Baker. Estão pegando, Abel. Podem caçar. Eles estão me pegando. Estão pegando, Baker. Estão pegando, Abel. Abel já era. Capturando o Charlie. Charlie é nosso. Jogando. Perdendo o objetivo, Charlie. Capturando Abel. Charlie tá com eles. Pegamos Abel. Estão pegando, Baker. Ai, ai. Lança chamas inimigo operando. Perdemos, Baker. Baker tá no papo. Perdendo o objetivo, Abel. Dominando, Baker. Acorda, pessoal. A rodada está acabando. O inimigo está dominando. Hora de reagir. Charlie está no papo. Baker está no papo. Pegamos, Charlie. Pegando, Baker. Dominando, Abel. Baker é nosso. Eles estão me seguindo. Cadê os suprimentos aqui? Peguei os suprimentos. Jogando granada. Jogando granada. Caramba, velho. Capturando Abel. Jogando granada de concussão. Não tô muito legal. Sigo na luta. Defenda o objetivo, Charlie. Os objetivos são nossos. Defendam as posições. Estão pegando, Charlie. Estão pegando Abel. Perdendo o objetivo, Abel. Perdemos, Charlie. Perdemos, Abel. Jogando granada. Dominando, Charlie. Perdendo o objetivo, Baker. Charlie é nosso. Perdemos, Baker. Dominando, Baker. Dominando, Abel. Capturando, Baker. Olha,
Paramos, Abel. Perdendo o objetivo, Charlie. Objetivos garantidos. Segure. Não pegando, Abel. Perdendo o objetivo, Charlie. Charlie está com eles. Não posso voltar. Perdendo o objetivo, Abel. Perdemos, Abel. Perdendo o objetivo, Baker. Charlie tá no papo. O inimigo tá com controle total. Avançar! Capturando Charlie. Pegando Abel. Dominamos, Charlie. Baker tá no papo. Pegando, Baker. Eles estão me seguindo. Dominando, Baker. Estão pegando, Charlie. Capturando o Abel. Estão pegando o Charlie. O inimigo tem um avião contra espião. Baker tá no papo. Lá vai granada de concussão. Abel tá no papo. Estão pegando o Charlie. Abel é nosso. Perdendo o objetivo, Charlie. Lançando granada. Perdemos, Charlie. Reconhecimento hostil no ar. Tem espiões do céu. Pegando, Baker. Perdendo o objetivo, Abel. Baker tá garantido. Perdendo o objetivo, Baker. Baker foi invadido. Estão pegando o Abel. A rodada tá quase no fim. E a gente também. Pegando o Charlie. Capturando o Baker. Perdendo o objetivo, Abel. Charlie tá garantido. Inteligência nova pronta pra reportar. Baixa do... Que demora pra poder carregar? Estão pegando o Abel. Estão pegando o Charlie. Abel já era. Perdendo o objetivo, Baker. Estão de olho em mim. Perdemos, Baker. Pegando o Abel. Jogando granada. É, galera, isso aqui foi... Não deixem eles dominarem assim. Minha última partida de... Do Betten. Jogou uma horinha só. Mais tarde talvez jogarei mais. Mas por enquanto. E galera, eu vou finalizando a live por aqui, beleza? Aqui na Twitch, beleza? É, e também finalizando o vídeo do modo estreia aqui, beleza? Não se esqueça, para você que tá assistindo pelo YouTube, não se esqueça de dar o like na live para poder dar o like no vídeo estreia. E like, inscrever-se, beleza? Eu tô pretendendo, igual vocês sabem, né, que eu quero fazer bastante lives por dia. Então essa aqui foi a primeira live do dia, beleza? Mas eu vou postar essa live aqui depois do almoço, beleza?
Ou assim que tiver disponível pra mim poder... Vou fazer o seguinte, meu... Ah, deixa pra lá. Tô me enrolando. Assim que tiver disponível, esse vídeo vai estar pra... Não vou definir o horário, não. Assim que tiver disponível, esse vi... essa live já vai direto pro YouTube, beleza? Então, galera, fica com Deus. E é isso aí, pessoal. Vou ser bem sincero, eu não curti muito o Vanguard, não. Mas... Tamo junto, galera. E até mais.